Crianças selvagens, segredos assustadores da natureza humana. O garoto de Aveyron. Conhecido como o garoto selvagem de Aveyron, desde que foi descoberto na parte sul da floresta do interior do país em 1800. Os registros históricos dizem que o garoto selvagem de Aveyron foi encontrado com muitas cicatrizes, e ele não conseguia fazer sons que alguém entendesse. Ninguém sabia como ou o motivo de ele ter terminado naquela mata, mas eles descobriram algumas coisas incríveis sobre o garoto selvagem apelidado de Victor. Ele tinha uma capacidade incrível de não sentir frio como a maioria das pessoas tem. E foi esta capacidade que o ajudou a permanecer vivo por muitos anos.